Cadê o final do TikTok? Rebala com ela na de glau. Aquela música do invejoso. Hoje ela quer me dar. Só por... Você me faz também. E que tu faz que mate o mundo. E mate eu vou se tu se cheiro. Eu me lembro bem. Faz tu pra mim que eu sou só. Solta, né? Aí, tem que ver aquela música do invejoso. Mas ela quer me dar, só porque o ouro é famoso. Se ela tá pinta com estilo, acho que ela vai pro cachê. Se ela te entrega na fim. Você me faz tão bem. E que por mais que eu ode o mundo, onde eu vou sinto seu cheiro. Eu me lembro bem. Suas putas me deixou sozinho dormindo com meu travesseiro.